você ligado no 13. Tá começando pelo Sistema Difusora TV Cidade, mais uma edição do programa Show na Tela. Agradecendo imensamente a você, meu amigo, minha amiga. Já estava me aguardando para iniciarmos mais um super encontro. Encontro esse regado de muita informação, como de praxe. E hoje nós levaremos muitas matérias, viu? Muitas matérias para você que gosta de se manter informado e gosta também de poder, né, discutir em qualquer lugar, sobre qualquer assunto. Afinal de contas, quando você assiste o programa Show na Tela, você aprende sobre os mais diversos assuntos. Tudo que está rolando no nosso Maranhão, nós fazemos um giro aí e levamos para você já no ponto, resumido. Vamos partir aqui para a primeira notícia. Você que está acompanhando a nossa programação no oferecimento especial de Bodega do Macho Véi. Ali o seu dinheiro tem valor. A todos os amigos da De Ferro, referência máxima em ferro e aço na cidade de Grajaú. Maranhão ditando moda, a loja que te vende fiado. Compre agora e comece a pagar daqui 30 dias. Parcelado em até 10 vezes, se assim você preferir. Mandar um alô também para todas as pessoas que estão nos acompanhando lá no na Chácara Corcovado, né? Alô, galera da Chácara Corcovado. Para quem não conhece, procure conhecer, porque de fato é muito interessante, é muito divertido. Lá é legal, viu? Ó, Itaqui recebe investimentos de 168 milhões e vai gerar cerca de 400 empregos diretos e 1.200 indiretos. Olha aí, gente, ó, emprego aparecendo aí, ó. Graças a Deus. O Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil formalizou a prorrogação antecipada dos contratos de arrendamento do Tecmar no Porto de Itaqui por mais 25 anos. Rapaz, mas é de uma dimensão gigantesca, né, esse porto. É um orgulho para nós maranhenses, com certeza. O Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil formalizou nesta quarta-feira, dia 23, em Brasília, a prorrogação antecipada dos contratos de arrendamento do Tecmar, terminal químico de Aratu, no porto do Itaqui, por mais 25 anos, até 2049, portanto. O documento prevê investimentos de 168 milhões, aumentando a capacidade em 48 mil metros cúbicos, que somados à capacidade de 55 mil metros já existentes, né, totalizarão 103 mil metros cúbicos de granéis líquidos. Além disso, durante a solenidade, a empresa anunciou a decisão de investir mais 170 milhões, adicionando mais 50 mil metros em capacidades. Olha, gente, que interessante, né? A vaga de emprego aí, quando você ouve falar, a gente acha até, né? Acha até que é brincadeira, mas não é não. 400 empregos diretos e 1.200 empregos indiretos aí na área de São Luís. Aquela região. Tomara que o pessoal da Baixada aproveite bem. Vamos para a próxima notícia no oferecimento de Loja Sorriso. Alegria em vender barato. Na Loja Sorriso você compra de verdade. A Loja Sorriso está vendendo muito na cidade de Grajaú, porque todo mundo, né, procura pagar menos, valorizar mais o seu salário. E sem sombra de dúvidas, a Loja Sorriso atende todos esses quesitos. Guardas municipais são presos por suspeita de integrar grupo de extermínio. Que tal? Quem era para guardar, tá tirando a vida. Olha o rosto deles aí, ó. Vamos ler a notícia. Ambos são citados como autores de diversos homicídios em Viana e cidades adjacentes. Mortes cometidas com características evidentes de grupos de extermínios. É, são os covardes falados, né? Eles chegam na tocaia e matam o peão. Os dois guardas teriam matado dezenas de pessoas por meio desse grupo. Né? Na manhã desta quarta-feira, dia 23, foram presos Juscelio Mendes Araújo e João Batista Arouxa Braga, conhecido como Seu Bara. É, eles foram capturados em uma operação envolvendo duas superintendências de polícia civil da cidade de Viana, Maranhão. Guardas civis e municipais de lá, né, eles são suspeitos da prática de tentativa de homicídio e de um homicídio, sendo que ambos seriam integrantes de grupos de extermínio. Os dois guardas municipais, de acordo com as superintendências de polícia civil do interior e de investigação de homicídios, eram procurados por tentar matar Jefferson Nunes Serra, o Jefinho, e por ter assassinado José Raimundo Martins. Crimes que ocorreram na mesma ocasião. Ademais, né,
Ambos são citados como autores de diversos homicídios em Viana e cidades adjacentes, mortes cometidas com características evidentes de grupos de extermínio. Quando os policiais cumpriram os mandatos de prisão e de busca e apreensão, foram encontradas munições na casa de Juscelio, que também foi autuado em flagrante por este tipo de crime. Olha aí, ó. Os menininhos do dedo mole. Tomara que pelo menos justiça seja feita, né? Porque o crime de pistolagem é o crime mais covarde que existe. É incrível, né? Vamos partir aqui que a violência tá tomando de conta. Mandar um alô aí pra todo mundo de olho em Grajaú. Muitas notícias também, gente. Vamos falar um pouco da nossa cidade. Um dia inteiro de audiência dos acusados de matar Marquinhos e a sentença ficou para a próxima. O Fórum de Grajaú viveu um dia movimentado nesta quarta-feira, dia 23, quando foram sentar no banco dos réus para uma audiência os três irmãos acusados de espancar até a morte o fisioterapeuta grajaúense Marcos Antônio Jorge. Como dito anteriormente, o rapaz foi brutalmente espancado na noite de sábado, né, dia 15, de 15 para 16. Na Páscoa, né? Morreu pela manhã, no domingo de Páscoa, dia 16 de abril, no leito do HGG. Grajaú e os amigos de Marquinho, como era conhecido, inclusive familiares, ficaram destruídos com a crueldade. Todo mundo ficou estarrecido com aquela situação, né? Até hoje eu fico pensando, quanta maldade no coração de algumas pessoas, né? Pela madrugada. Eu queria mandar um alô, gente, antes de começar dar sequência nessa notícia, meu amigo Nerivaldo Maranhão, lá na Expoagra, acompanhando o nosso programa. Alô, Nerivaldo, você é meu peixe, garoto. Vai em frente aí. E vem aí um grande projeto, viu? Em Grajaú nós estamos encabeçando um grande projeto, que é o Maranhão Nova Fronteira, encabeçado aí por ele aqui que vos fala, né? Show na tela. Vamos encabeçar aí o Maranhão Nova Fronteira, onde na oportunidade estaremos fazendo incursões aí no interior, levando caravanas de saúde, né? Consultas odontológicas, consultas de vista e também torneios de futebol. E à noite, uma festa para celebrar a nossa chegada, a chegada aí da caravana Show na Tela, rasgando o sertão grajaúense. Grajaú e os amigos de Marquinho, como era conhecido, gente, isso aqui é uma notícia que a gente fica triste, né? Porque o Marquinho, todo mundo conhecia, um cara hiper gente fina, né? Não fazia mal a seu ninguém e foi morto daquela maneira cruel. Grajaú e os amigos de Marquinhos, como era conhecido, inclusive familiares, ficaram destruídos com a crueldade a qual o rapaz foi assassinado. E nesta manhã de quarta-feira, dia 23 de agosto de 2017, fizeram faixas, camisetas com fotos e grandes grupos de amigos acabaram se dirigindo ao fórum desembargador Nicolau Dino para prestigiar a audiência dos três acusados, para acompanhar, né, para dar sua força. Na chegada dos irmãos Palhanos, eles já se depararam com a comissão de protesto que exigia justiça, né? A audiência ocorreu o dia inteiro na sala fechada, onde os mesmos foram ouvidos. O fato ocorreu até umas 5h30 da tarde, foi quando os três saíram para a penitenciária de Grajaú, o CEAP. A sentença ficou para ser decretada em outra suposta audiência. Na saída dos acusados, eles sofreram retaliações com palavras dos manifestantes, como mostram as imagens no vídeo. Nossa, você vê aí a comunidade LGBT de Grajaú, né? A gente vê aí que não querem deixar isso entrar para a estatística, né? Querem justiça. No final do vídeo, a imagem mostra uma mãe revoltada com todos os seus direitos, né? E ela ficou também, até passou mal, né? A mãe do Marquinhos passou mal ali. O SAMU teve até no local para atendê-la. É uma situação muito conflitante. E, gente, existe aí rolando nos grupos do WhatsApp que foi usado até spray de pimenta para conter aí o protesto das pessoas, né? Inclusive estão dizendo aí que não era necessário. Quem vai dizer se é necessário ou não? Se era necessário ou não? São as forças competentes e as pessoas que estavam lá, né, que podem entrar aí com processo contra o guarda da penitenciária que xiringou, segundo informações, spray de pimenta em algumas pessoas. Né? Está rolando no grupo de WhatsApp, eu estou apenas repassando, eu não estava lá para ver, se eu tivesse eu poderia falar. Eu vi e foi assim assado, né? E como eu não estava, estou apenas repassando. Tem mais notícia?
Tem mais notícia, nossa senhora, gente. Muita notícia que deixa a gente de queixo caído. Pela madrugada, que cidadezinha reimosa, viu, papai? Aqui é reimoso. Aqui tem saída para tudo quanto é lugar. Aqui, com certeza, a pessoa que conhece Grajaú, ela sabe que as rotas de fuga são as mais diversas. E para os mais diversos destinos também, né? É rota para Imperatriz, é rota para Formosa da Serra Negra, é rota para Itaipava, é rota para Barra do Corda, é rota... enfim, são vários os locais, né? E aproveitando-se disso, olhe bem esta notícia. Olhe bem esta notícia, ouça bem, né? Ouça bem você que está aí. O pessoal da Maranhão Ditando Moda está acompanhando o programa Show na Tela. Um abraço para Maranhão Ditando Moda. Todo mundo lá também na Loja Sorriso ligado, né? Em várias TVs ligadas lá no programa Show na Tela. Casa do secretário de saúde de Grajaú é invadida e ladrões levam a família de refém. E depois roubam a Hilux do secretário. Vai vendo o grau de violência que nós estamos vivendo em dias de hoje, meus amigos. Nós estamos, de fato, com a corda no pescoço e um punhal no pescoço também. As coisas não estão fáceis quando a gente pensa que já viu de tudo e que Grajaú já está no pico da violência. Aí vem um ato desse que surpreende a todos. Olha, presta atenção no que eu falei no início da matéria. Vários pontos de fuga, vários pontos de rota, né, de saída, várias saídas, um entroncamento. Ó, na tarde desta quarta-feira, dia 23, foi tensa para o secretário de saúde de Grajaú, Dr. Júlio César, e a sua esposa, né, a Luciana, se não me engano, que foi abordada em casa com sua filha e levada de refém para fora da cidade. Vai vendo. Segundo o secretário, sua esposa chegou da loja por volta das 1h50 da tarde. Quando abriu o portão de sua residência para colocar o carro para dentro, três homens aproveitaram e entraram dentro da casa. Vai vendo, Grajaú, vai vendo, Brasil. Gente, você que não acessou ainda nosso site na internet, né, acesse lá no YouTube, Show na Tela. Vamos se inscrever no nosso canal para a gente poder divulgar essas coisas, para ver se, né, olham com um olhar de mais sensibilidade para Grajaú, porque não está fácil. Estamos sendo alvos de quadrilhas especializadas em roubos, em sequestros, como você vai vendo aí. Ó. Pegaram a esposa do Dr. Júlio César, levaram para o quarto, roubaram roupas, né, colocaram ela no carro junto com a filha, a empregada da casa, e seguiram pela BR-226 em direção ao povoado Remanso. O que eu falei para você? A saída, né? Várias saídas, né? Na localidade do Angico, mais na frente um pouco, né? Mais adiante, tiraram a mulher do carro e colocaram, né, em um Corolla branco. Entraram na mata, onde soltaram a mesma com as demais reféns. No momento em que foi solta, ela conseguiu pegar uma carona até o povoado Angico, de onde conseguiu ligar para Júlio César, que foi lhe buscar. Olha bem, os camaradas têm a bala na agulha. Não sei se o Corolla também era roubado, também provavelmente fosse, né? Porque a Hilux do secretário, a Hilux Zero, ela é de 2017, desse novo modelo. Chama muita atenção, né? Com certeza, é aquela história, você não pode mais usar nada, porque senão você, né, é sujeito a ter sua família sequestrada, violentado e etc e tal. Os ladrões levaram cerca de 30 camisas do secretário, 30 camisas, a bolsa da mulher com o valor de R$3.000 dentro, né, que tinha sido apurada na loja, que ela também é empresária, né, como todo mundo sabe, ali da Plastilândia, né. Levaram também cordões de ouro, pulseiras, 4 anéis de ouro e brincos, né, e eles conseguiram levar também a caminhonete Hilux, que era realmente, né, o que eles queriam. Eles queriam, de fato, era Hilux, um carro mais de R$100.000, né? Quase R$200.000 o carro. Eles conseguiram levar também a caminhonete Hilux, que era o que eles realmente queriam, né? E os mesmos disseram para a mulher que o importante era apenas o carro, que nada de mal iriam fazer com ela, só iam levar a caminhonete para realizarem um assalto a um banco. E foi assim que fugiram com a Hilux do secretário. Meu patrão do céu, tá vendo aí? Eles vieram buscar só o cavalo pra fazer o pique, né? Pra meter o veneno. Casa do secretário de Grajaú que foi invadida aí. Que o doutor Júlio César,
né? Com certeza ele não me apegado a bens materiais. Ele tá dando graças a Deus que não aconteceu nada com as coisas mais preciosas da vida dele, né? Que são os filhos, a mulher. Não tem nem o que dizer, né? Porque cada dia que passa a gente se surpreende com as notícias que se subseguem aqui na cidade de Grajaú. Tem mais notícia? Moradores interditam nas primeiras horas da manhã desta quarta-feira a entrada do lixão. Você vai vendo aí, ó, comunidade organizada. Cercaram aí com os pneus, né? Como prometido pelos moradores do conjunto Jona Batista, eles realmente bloquearam lá a entrada do lixão. Vamos mostrando aí, né? Pessoal reclamando aí devido à fumaça, devido também à problemática da questão das crianças, dos idosos. Com certeza, né? Com certeza não deixa de prejudicar. O prefeito Marcial, juntamente com o secretário de Meio Ambiente, né, estão resolvendo a questão. E pelo que já se sabe, foi liberada lá a entrada do lixão. O pessoal fez um manifesto legal, né, um manifesto inclusive democrático. Chamaram a atenção, obtiveram aí os resultados almejados e liberaram. E a Guarda Municipal esteve no local, como você vai vendo. Empresários também cederam aí vários carros para poder fazer a recolha dos pneus, para poder fazer o cercamento. E muita gente se mobilizou. Tá aí, Grajaú, com certeza caminhando, né, pela voz do povo, o povo dando o seu ponto de vista e o prefeito municipal acatando. Isso é muito importante. Parabéns também ao prefeito, que foi sensível a essa questão e está olhando com bons olhos para a resolução da mesma. Vamos dando sequência, gente. Tem muita matéria hoje, matéria pra caramba no programa de hoje. Alô, Loja Sorriso. Alô, Maranhão de Todo Modo. Alô, de ferro. Isso é de ferro mesmo, papai, ó. Grajaú, agora pra Grajaú aqui, notícia boa. Ao meu ver, deve ser notícia boa, né? O senador tá aqui, ó. Grajaú Roberto Rocha levará DNOCS para seminário. O senador maranhense anunciou que levará consigo para participar do seminário o diretor-geral do Departamento Nacional de Obras contra as Secas, Ângelo Guerra. O órgão é um dos mais importantes no trabalho de desenvolvimento da região Nordeste. O senador Roberto Rocha estará no município de Grajaú no próximo dia 25, amanhã, né? Para participar do seminário Revitalização dos Rios Maranhenses e Suas Nascentes. Evento que integra o projeto SOS Águas do Maranhão, realizado pelo Instituto Cidade Solidária e pelo gabinete de Roberto Rocha. Em entrevista concedida à Rádio Cidade FM de Grajaú, o parlamentar deu esclarecimento sobre o seminário. Rádio Cidade FM do DJ Val, né? Que tem acontecido em várias regiões maranhenses, com lotação esgotada. Falou do quanto é importante a discussão dessa temática no Maranhão, um estado rico em rios perenes, que possui 12 bacias hidrográficas, né? Detentor de 60% das águas interiores de todo o Nordeste. Tá aí, é uma notícia extensa, mas ele vai estar aí para falar a respeito aí dessa seca do Rio Grajaú também, para dar soluções. Enfim, vai ser uma coisa que, para quem gosta do Rio Grajaú, como nós, né, gostamos, pode participar aí. O evento é dia 25, né? Amanhã. Não há cabimento de fazer agricultura irrigada só com a água do rio. A água para irrigação é também para consumo animal. Também deve ser água reservada, ou seja, isso se faz com barragens. Não é porque o Maranhão tem tanta água que nós temos que desperdiçar tanto. Falou aí o Roberto Rocha, né? A notícia da foto. Isso aqui é de Imperatriz, esse site. Vamos partir para a próxima notícia. Você que está acompanhando o nosso programa, obrigado, viu, gente? Vamos dando sequência aí. Nosso programa é bem simplesinho, mas a gente vai levando a informação que o povo quer, ó. Notícia ruim, infelizmente. Dois irmãos morrem em colisão de moto com caminhonete na BR-010. Eita, menino, que quando moto dá errado mesmo, viu? Noite de domingo, dia 20, por volta das 8h50, a PRF, né, a Polícia Rodoviária Federal, foi acionada para atender mais um acidente com óbito, desta vez no quilômetro 289 da BR-010, nas proximidades da entrada de Siderlândia. Olha as marcas de sangue, nossa senhora. Uma motocicleta Honda CG-125 de placa NHL-8502 tentou cruzar a pista para entrar em uma fazenda quando foi abalroada por uma caminhonete de Nissan Frontier. Nossa, a moto ficou só o resto, hein? Os irmãos ocupantes da moto, Oswaldino Alves da Silva e Vidal Alves da Silva, morreram no local com forte impacto.
Quando os policiais rodoviários federais chegaram para atender a ocorrência, o local estava sinistro, estava completamente desfeito, ou seja, atropelaram os caras e depois mexeram na cena do atropelamento, né? Uma equipe da Polícia Civil em Açailândia esteve no local antes da chegada da PRF e uma funerária do mesmo município recolheu os dois corpos. Como é que a funerária recolhe os dois corpos sem a PRF fazer o movimento, gente? Vai vendo. Sendo que é uma BR, né? Com um acidente de BR só. Eita caramba. Muita coisa, né? Olha aí o veneno. Mais notícia no programa Show na Tela. Carreta tomba e motorista morre preso nas ferragens da BR, na BR-230 em Carolina. Olha, a máquina ficou de pra cima. Por volta das 14 horas de domingo, a Polícia Rodoviária Federal foi acionada para atender um acidente no quilômetro 569 da BR-230, próximo da cidade de Carolina, Maranhão. Ao chegar ao local, foi constatado um tombamento do veículo placa MXB-8658, juntamente com seu semi-reboque placa MWU-8553, que era conduzido pelo senhor Valdonês de Souza Matos, que seguia no sentido decrescente da via de Carolina para Balsa. Antes do tombamento, o veículo desceu para o acostamento adjacente e depois foi para a contramão, vindo a tombar nas margens da pista. Caminhãozão pesado, carregado de cerveja, olha mesmo. Conforme marcas de frenagem da BR, o condutor teve lesões na cabeça, porque ficou preso nas ferragens e morreu no local. O corpo de bombeiros foi acionado e fez a retirada do mesmo. A equipe da PRF, em Balsas, que fez o levantamento no local, confeccionará o boletim de ocorrência de acidente de trânsito, né? E disponibilizará aos familiares e demais interessados. Olha aí, a carga de cerveja virou toda, né? Nossa senhora, fica só o pacote, né? Caminhão quando vira, vai o peso todo pra cima da cabine. Mais notícia do programa Show na Tela, vamos nessa, olha. Homem é preso dentro do ônibus por porte ilegal de arma de fogo. A todos os meus amigos, alô Samuel, acompanhando o nosso programa lá no bar do Samuel, todo o pessoal do Quem Dera, né, Nova Grajaú, todo o pessoal também da Expoagra, alô todo mundo da Expoagra, ligado no programa Show na Tela, alô Jordelli, alô Raimundo, alô também meu amigo Paulo, Paulão tá ligado no programa Show na Tela, alô Matheus tá ligado também, todo mundo, alô Oliver, todo mundo ligado no programa da galera, valeu. Vamos de mais informação aqui, né, galera? Homem é preso dentro de ônibus por porte ilegal de arma. Olha aí, ó. Porte ilegal de arma. Vamos ver aqui. A guarnição do Parque Amazonas apreendeu o homem acusado de porte ilegal de arma de fogo, né? Davi Souza Soares foi preso por volta das 5 horas quando estava descendo do ônibus na Avenida Pedro Neiva de Santana. Ele estava vindo para a cidade de João Lisboa quando o ônibus parou nas proximidades do Rapidão. Davi tentou sair pela porta de trás ao ver duas viaturas da polícia. O cara ficou no veneno só porque viu a polícia. Olha aí, ó. Olha mesmo canela seca, papai. Canela seca desse aí, venenoso, não lenca nem com a besta cigana. Ó, a guarnição do Parque Amazonas prendeu o homem acusado de porte ilegal de arma de fogo, né, que é o Davi Souza Soares, por volta das 5 horas, perto do Rapidão Cometa. Vai vendo aí, ó. Davi estava de arma em punho. Vixe, maluco! O cara estava com arma em punho. Esse aí é doido de verdade, doido de pedra. Davi estava de arma em punho, né, e tentou dispersar a arma, um revólver calibre 38 com 4 munições intactas. Além da arma, os PMs apreenderam com o mesmo um canivete, um toca-CD, um celular, um molho de chaves, 4 talão de cheque de 15 folhas, 4 documentos de veículos e um boleto bancário. Meu patrão, esse cara tá no aço, tá no pau da goiaba. Olha o tanto de veneno, ó. Além da arma, um canivete, 4 documentos de carro, talão de cheque à lei. Nossa senhora, os soldados Talisson e Teófilo fizeram a apreensão do mesmo no plantão central, rapaz. Eita, que a polícia do Maranhão é venenosa, mas ela pega mesmo, ó. Tem negócio de meu pé tá doendo, não. Os soldados Talisson e Teófilo fizeram a apresentação do mesmo no plantão central da 10ª Delegacia Regional de Segurança. O delegado Eduardo Galvão autuou o mesmo por porte ilegal de arma de fogo e ele foi encaminhado para a unidade prisional de ressocialização, onde ficará aguardando a decisão da justiça.
Rapaz, agora ele vai ter que dar conta da nota fiscal desse som. Por que que ele tava com canivete? Por que que ele tava armado? De quem era os talões de cheque? Ele tá enrolado até o pescoço. Vamos passar para a próxima. No oferecimento especial aí de Loja Sorriso, Alegria em Vender Barato. E loja que vende barato, meu irmão. Onde a gente olha na cidade de Grajaú, tem aí um veículo, né? Levando aí um móvel da Loja Sorriso. Todo mundo comprando, parceiro. Tanquinho, máquina de lavar, refrigeradores. Papai, é muita coisa. Olha, os carroceiros Imperatriz. Vamos ler essa notícia aqui rapidamente. Ó, a proposta de regulamentação e criação de uma associação de carroceiros em Imperatriz não tem previsão de ocorrer. Pelo menos não neste ano. Os carroceiros alegam sentirem falta de um auxílio da prefeitura. Mas segundo o secretário de trânsito de Imperatriz, Leandro Braga, o tema não está em pauta na agenda municipal. É, antigamente todo mundo precisava das carroças, né? Aí, hoje em dia ninguém quase não usa porque tem isso, aquilo, outro. Mas isso aqui já foi muito importante, tem que valorizar o carroceiro, viu? Ó, embora não estejam organizados, parte desses carroceiros acreditam que o apoio e a orientação dos órgãos municipais poderá fortalecer e estabelecer regras para a profissão. Ele comenta ainda que deveriam existir mais palestras, regulamentações das carroças e projeto de como cuidar dos animais e como ter uma renda maior. Verdade, viu? Pensa num trem que quebra o galho, a carrocinha. Queríamos que tivessem palestras para melhorar nosso trabalho. A criação de uma associação seria uma boa ajuda para emplacar as carroças e vacinas para os cavalos. E também ajudas em serviço, porque com uma viagem de R$10 não rende muito lucro. E não é todo dia que aparece serviço. Rapaz, é verdade. Agora esses cavalos de Imperatriz são testados e aprovados, viu? Os cavalos andam no meio do trânsito. Milhão de carros ali ao redor, aquela adrenalina e o cavalão lá. Para no sinal, né? Os cavalos são treinados, passados na casca do ar. Com a associação, carroceiros alegam que teriam a quem recorrer quando precisassem de algum serviço ou até mesmo reivindicar sobre outros problemas que estivessem afetando em seus trabalhos. Eita, que o carroceiro é um herói mesmo, viu? Eita, que tem que dar atenção pra esse povo, né? Ei, rapaz, se eu fosse um deputado, eu ia mudar uma história. Mas se, né? Entre ser e se tem uma coisa. Vamos passar pra cá, né? Mais notícias do blog Asmoimp com Duduzão. Ó, Duduzão nas áreas. Vamos aqui, ó. Programa Mais Asfalto. Não. Aqui é... Ah, Programa Mais Asfalto é aqui, né? Programa Mais Asfalto, gente. Eu queria falar dele rapidamente porque... É um programa, né? Tá aqui. São 3 mil quilômetros de pavimentação. Aí aqui em Grajaú existe uma birra de governador para isso, para aquilo outro, que ninguém quer ajudar, né? Ninguém quer ajudar aqui a cidade de Grajaú por causa de politicagem. Ah, porque se não for fulano, eu não vou dar dinheiro pro Grajaú. Isso é uma brincadeira, né? Uma brincadeira com a cidade de Grajaú. Aí não vem recurso, né? O prefeito fica aí se virando do jeito que pode. Aí nego ainda vai achar ruim, né? Manda o dinheiro pro Grajaú, governador, que é uma das cidades mais importantes, a segunda capital brasileira do gesso. Bora arrumar isso aqui, rapaz. É muito imposto arrecadado aqui no Grajaú, para pouco benefício, né? Preso em Santa Luzia, acusado de matar a mulher no estado da Paraíba. Olha a cara do cidadão, ó. É, matadorzão. Vamos ver aqui qual é a ideia dele. Antônio Barbosa de Figueiredo é acusado de ter assassinado a mulher em 1998. Mas já fazia tempo, hein? O crime tava para prescrever. Antônio Barbosa de Figueiredo, conhecido como Toninho do Bar, né? Uma foto dele aí, ó. Foi capturado em Santa Luzia. A Polícia Civil do Maranhão, por meio do Departamento de Feminicídio, que é o crime contra a mulher. É isso mesmo, né, cidadão? É isso mesmo, produção? Vamos em frente, porque o que interessa é a notícia, por enquanto. Em delegacia, né, de Santa Luzia, deu o cumprimento nessa segunda-feira e a prisão preventiva expedida pela Justiça da Paraíba contra Antônio Barbosa de Figueiredo, conhecido como Toninho do Bar. O homem é acusado de ter assassinado a mulher no ano de 1998 na cidade de Barra de Santana, no estado da Paraíba. Segundo a polícia, após o crime, Antônio fugiu para o município de Santa Luzia, no Maranhão, onde se casou novamente e teve mais dois filhos.
A polícia chegou até Antônio após a Delegacia Seccional de Queimadas da Paraíba receber uma denúncia anônima informando o paradeiro do acusado. Através de trocas de informações entre autoridades policiais do Maranhão e da Paraíba, foi possível fazer a prisão de Antônio Barbosa, o qual ficará custodiado no Complexo Penitenciário de Pedrinhas, no Maranhão, até ser recambiado para o Distrito da Paraíba. Você vê, né? O cara saiu do flagrante, foragiu, ainda fez mais filhos, casou de novo, mudou de apelido, né? É pra se parar e pensar, né? Pra se parar e pensar. Muitas notícias, como eu falei, gente. Esse programa, cada dia que passa, tem trazido mais notícias, abrangido o leque aí de informações através da internet, né? São muitos os conteúdos, a gente vai repassando a você, abrindo os olhos, mostrando que as coisas não são realmente fáceis, né? Muito crime, muitos ataques, muito roubo, tá complicado, complicadíssimo. O programa está na tela, o programa da galera, mandando um alô para todos os nossos amigos e colaboradores. A você que sempre assiste o nosso programa, obrigado imensamente. É isso que nos deixa cada dia mais motivados. Acordar bem cedinho, né, para começar a preparar o programa. Por mais que não tenhamos aí grandes estruturas, muitas equipes por conta, né, mas a gente faz o que pode. E aqui é o estilo Bombril, né? Mil e uma utilidades. A gente se vira para baratear o custo, para levar o programa, para que a gente não perca esse encontro, né? Esse encontro que já foi batizado como encontro oficial da galera. Você que está aí na sua casa, uma excelente quinta-feira. É o nosso programa, é o programa da galera. Vamos chamar aqui o nosso intervalo, já já a gente está de volta. Recapitulando, vamos voltar todas as notícias, viu, pessoal? Vamos voltar todas as notícias, porque algumas pessoas não chegam na hora certa, às vezes se atrapalham no trânsito, ou, né, enfim, não assiste o programa inteiro. A gente vai voltar já já com todas as matérias novamente para você tomar nota. É o programa Show na Tela, o programa da galera. Loja Sorriso é a loja mais completa e imbatível da cidade. Aqui você encontra tudo em eletrodomésticos. Estofados de várias cores e modelos, para você deixar sua casa muito mais equipada. O celular que você procura, a Loja Sorriso tem com o melhor preço do mercado. Relógios e acessórios é na Loja Sorriso. Muitos modelos de camas e colchões à sua escolha. Loja Sorriso, alegria em vender barato. Rua São Paulo do Norte, no centro da cidade de Grajaú. Festa, prêmios e muita alegria, só na Bodega do Macho Velho e na Extrema. É uma tradição daqui do meu comércio, Bodega do Macho Velho. Festa para as crianças, para as mães e para os pais. No último Dia dos Pais foi demais. Faço isso de coração, matar 2 bois. Pretendo, cada tempo que passa, matar mais boi ainda. Não perca a chance de economizar, ganhar prêmios e ser feliz. E a Bodega do Macho Velho está aqui, de quinta a domingo temos promoção e é nóis. E comprovando o agradecimento, a Bodega do Macho Velho não para por aí. Todo ano nós fazemos a programação do Dia das Mães, do Dia dos Pais, do Dia das Crianças. Então para esse ano ainda falta o Dia das Crianças. Bodega do Macho Velho, açougue completo, frios, sessões variadas e absolutamente tudo em gêneros alimentícios. Bodega do Macho Velho, aqui o seu dinheiro tem valor. O mercado exige e a de ferro responde com as melhores soluções em ferro e aços especiais.
De Ferro é seriedade, competência e qualidade. Para De Ferro, a satisfação do cliente passa pelo menor preço, entrega imediata e comprometimento em fazer a cada novo dia parcerias sólidas e firmes. Assim como a De Ferro, nos primeiros 4 anos de Grajaú, nos sentimos felizes e agradecemos a todos os clientes e amigos que estão lado a lado, fazendo parte dessa história. De Ferro é De Ferro mesmo. Avenida Amaral Raposo, às margens da BR-226, Grajaú, Maranhão. Partindo agora da Rua Marabá para falar do meu amigo Forrobá, que ele já tem o maior estoque da cidade em freezers e cadeiras, todo mundo já sabe, mas a promoção que ele lança, ninguém na cidade consegue cobrir. Para você ter noção, a cerveja Itaipava, você sabe que ela está custando por aí R$26, R$25, aqui ele consegue fazer a R$ 20,99. E dependendo da quantidade que você for comprar, você ainda pode negociar. Proibida, R$ 19,99, uma cerveja bastante consumida na cidade. A oferta na Antártica lá está apenas R$ 22,99, é uma cerveja mais encorpada, mais forte para quem gosta, né? E a Skol, R$ 27,99. Na hora de comprar o carvão, a cerveja, o refrigerante, na hora de alugar as mesas, você já sabe. É aqui, no meu amigo Forrobá, distribuidora Sâmia. Passe e confira! Segurança, conforto e economia. Chegar bem é importante, seja para visitar a família, um amigo, um cliente ou chegar bem num parceiro comercial. Seja onde for, conte com a Locadora Lima. Aqui você aluga sempre um carro bem novo e completo, pagando um preço justo. Carros populares e executivos. Locadora Lima. Aqui o seu bem-estar vem em primeiro lugar. Fone 993532-8791 ou 99-9154-6095. E esse é o seu programa, olha só, mais notícia policial. Assaltante de banco morre em troca de tiros com policiais do Maranhão e Pará. Olha aí, ó. Esse cara, você não tem noção, tanto que ele era perigoso. Vai vendo aí, eu vou falar aqui, ó. Uma operação em conjunto da Polícia Civil do Maranhão e Pará, realizada na madrugada deste sábado, dia 19, na cidade de Salinópolis, conhecido por Salinas, famoso balneário paranaense, terminou na morte do alvo e um policial civil baleado. Os policiais foram à referida cidade para cumprir mandato de prisão em desfavor de Jorge Antônio Junqueira, de 43 anos, que era morador de Imperatriz, né? Onde era proprietário de um supermercado localizado na rua Pernambuco com JK, bairro Nova Imperatriz. Quando os policiais chegaram, foram recebidos a tiros por Jorge Junqueira. Na troca de tiros, o policial civil, identificado apenas pelo nome de Regis, foi alvejado na clavícula, cuja bala atingiu também o pulmão. O policial está em tratamento em São Luís. Já Jorge Junqueira morreu durante o confronto. Jorge Junqueira era acusado de envolvimento na morte de Valdinei Pereira da Silva, Ney da Padaria. Fato ocorrido no dia 27 de abril de 2017, no bairro Planalto, em Imperatriz. Além disso, haviam outros mandatos em desfavor de Jorge Junqueira, por assaltos a bancos no Maranhão, Pará e Tocantins. Segundo a polícia, ele teria comandado o assalto à empresa Prosegur, né, aquela empresa de carro forte, galera, né, na cidade de Marabá, ocasião em que explodiram o prédio e uma grande quantia em dinheiro foi roubada. Na época, o bando de Jorge Junqueira provocou terror em Marabá. Ele tinha sido preso em Imperatriz já neste ano, acusado de envolvimento no roubo de uma caminhonete, mas foi colocado em liberdade, né? Segundo informações, o comércio de sua propriedade era mais para lavagem de dinheiro roubado das agências bancárias. O delegado Eduardo Galvão informou que o armamento de grosso calibre apreendido em Imperatriz era de propriedade de Jorge Junqueira. O velório. O confronto entre a polícia e Jorge Junqueira aconteceu durante o velório da esposa dele, que faleceu em Imperatriz, vítima de câncer, e ele determinou que o corpo fosse levado para Salinas, onde foi velado e sepultado. Os policiais ficaram sabendo do óbito da esposa de Jorge Junqueira, seguiram o carro da funerária e a abordagem ocorreu durante a madrugada de sábado.
é uma história diferente, né, rapaz? Foram buscar o cara no velório da mulher dele. É, a polícia quando quer pegar, pega mesmo. Quer dizer, foram dois velórios agora, né? O dele e o da mulher. Esse Jorge Junqueira, ele tinha arma grande, né? Era um cara perigoso. Enfim. Final trágico, né? Com certeza um final bem trágico, complicado. O programa Show na Tela no oferecimento de todos os nossos amigos, né? Que acompanham, que dão força pra gente. Vai, Show na Tela, que tá bom o programa. Continua, que a galera tá gostando. E a gente vai levando, né, o barco, tocando o barco com muita força de vontade, com muita alegria no coração, fazendo o que a gente gosta. É muito bom fazer o que nós gostamos. Esse é o nosso programa, é o seu programa, é o programa da galera. Justiça logo na pistola. Tem aqui, antes você, o senhor sai daqui. Antes de eu confiscar o que tiver aqui.